Pessoas, tudo bom, tudo bom, tudo bom, tudo bom, tudo bom, tudo bom, tudo bom. Bom, galera, tô trazendo pra vocês aqui essa corrente que eu comprei na Shopee pra tá criando conteúdo aqui pra vocês, né? Saiu no valor de, foi 15 reais, não foi, João? 15 foi? Ou foi 12 reais? 12 reais a gente pagou nela. Foi 12 reais, não é de se esperar uma qualidade muito, muito, muito legal, mas pelo acabamento aqui, 12 reais tá valendo a pena. A gente ainda colocou o cupom que fez o produto ficar ainda mais barato do que já era, tanto o cupom de frete grátis quanto o cupom lá que tirava uma porcentagem do valor. Bom, eu venho dessa embalagem mesmo aqui, você pode estar vendo que eu peguei na coloração prata, justamente porque eu sei que se fosse na coloração dourada, com o tempo ela fica escura. É da Lacoste, né? Lacoste bem genérico. Outra coisa, não é tão largo assim, tão grosso a espessura. Ele é bastante fino. O acabamento também aqui da parte de trás do Lacoste. Acho que ela vai ficar mais ou menos até aqui, ó. Mais ou menos por aqui, assim. Porque, pelo que eu tô vendo aqui, a parte da corrente é bastante comprida. O vento aqui tá muito forte hoje. Ai, galera, como o vento tá forte, ó. Mas, aqui no áudio, vocês não estão conseguindo escutar barulho de vento nenhum. Por conta das espumas, pra quem me pergunta, pra que serve? As espumas, elas servem pra isso, pra isolar o barulho do vento. Vou estar abrindo aqui agora. O material é bastante fino, cara. O material que tinha resistente não tem nada. Isso aqui é pra você usar uma vez ou outra e guardar. Pra quem gosta de corrente, não sou muito fã, não. Mas é bastante brilhosa. Chama atenção, mas você sabe que não vai durar muito tempo por conta disso. Por ser um material bastante frágil. Não tinha cachorro nenhum latindo, foi só começar a gravar. O cachorro começa a latir.
bate bastante fino, cara. Na hora a gente vai estar testando em João, que João é o homem da lacoste. Olha aqui, ó. De lacoste aqui, ó. Olha com a lacoste aqui. Tem que pegar o pingente aqui. Como esse homem tá chato. Esse cara tá chato. Tá chato demais. Se você ainda não me acompanha no Instagram, a oportunidade tá aí de seguir lá, seguir João Churra aí. Seguir eu lá também. Vem pra cá, pra baixo do claro. Tá chato, tá chato. Você que tem loja de roupa e tiver vontade de mandar uma camisa da Lacoste pra mano João aí, ó. Se você tiver como mandar, eu vou estar colocando aí, ó. Entre em contato comigo no meu Instagram, que eu vou estar deixando lá no meu Instagram o meu. Meu CEP lá, minha caixa postal lá, pra você estar enviando uma camisa pra mano João aí, ó. Pro câmera aí, ó. Uma camisa. Homem só aceita Lacoste, ó. Aí só aceita Lacoste. Homem tá chato. É, João Crocodilo. Hashtag João Crocodilo aí nos comentários. Eu só disse qual foi. Ô louco. Ah não, tá gravando. João Crocodilo, hashtag João Crocodilo. Pra homem ficar chato aqui demais.